Se não tá o Julinho aí. Não, não tem filmagem, não ficou. Thank you.
Ô Julinho, tem que ajudar o Brasa. Ajudar o Brasa a cair. Yeah.
chegar embaixo, acelera. Começar a descer ali, encostar o pneu na frente e acelera, que sobe. É devagarinho, é. Chegou ali, mete a mão. E acelera que vem. Mete a mão. Aê. Não é no buraco, tem que ser bem no seco ali, ó, em cima dos galhos. Aí acelera que a áudica vem. Aí acelera, acelera, acelera. Vai, vai, vai. Liga ela, Cláudia. Caio, se tu vir por aqui, ó, quando chegou. Não, se tu acelerar bem, ela sobe. Qualquer coisa a gente pega aqui, ó. Yeah.
aqui é melhor. Aqui lá patina demais, lá embaixo é tudo. Salta aqui e ajeta a moto assim. Vai te matar! Você foi! Pedra junto! Pedra. Tomar no teu cu! Todo sujo, tá, vira aí. Tô falando sério. Vira aí. Não, tá baixa mais, né? É, mas lá vai eu aqui também. Assim, ó, melhor coisa assim, ó. Faz que nem eu. Ô, né? Mas tu sabe que é melhor coisa aqui. Marcelo falou certo. Vai tomar no cu. Não. Ó, a criança. Ah, não, para aqui, não, para. Cris, vem, Cris, rápido. Vem. Vai escapar a bota. Ô, né? Vem. Yeah.
lava, lava, lava. Ele quer lavar a moto? Aproveita. Lava, lava, lava. Pega a minha e lava também aí. Oh!